Opa, Steve. Fala aí, meu querido. Você, a formação é aqui? Formação? É, o Wick tá mandando o PD lá. Não vi. É na PCESP, ô rei. Ah, não tem Na ninguém lá, PCESP. mano. Então, acho que já foi, então, né? Então, os caras Todas as já foi, guarnições né? de... As elites. Fechou, então. Valeu, guerreiro. Valeu, é nóis. Onde é o QR máximo, velho? Então, eu tô também Pessoal, fica. tô tentando procurar também o não sei onde os caras tá. Tem vaga aí? Tem. Tem. Pessoal, fica atento aí pro QR máximo, hein? Deixa eu guardar essa viatura aqui pros caras. Fica atento aí pro QR máximo, galera. Deixa eu guardar minha viatura aqui. Vai lá. Tirar do portão aqui, senão os caras vai dar uma comida aqui. Não foi não. É 7 espaço 2 ou é 72, velho? É pra área, pra você. O tornado? Tornado para atualizar ali a entregar? Eles fora daqui, a gente pode ir, tá ligado? Fora lá do Palmeiras, a gente pode ir. Tornado? Ah, acho que ele tá em outra rádio. 190, será? Deixa eu trocar aqui pra rádio. Não, 190 acho que não tá não. 190. 190 tá... Vazia? Tá vazia, ninguém fala nada. Quer a rádio em X? É, informe do QRR máximo, Copom. Informe do QRR máximo, tá vindo pra... É de novo, viro. Tá com o Antônio. Tá o Antônio, sabe onde tá esse QRR máximo. A última QTH dele foi ali, pô. A loja de ninguém se acopiou nada ali. Passa bem por aí por cima aí, cara. Passa bem por aí. É petornado? Não, tá na rádio. Ninguém tem o telefone dele, não? Acho que eu tenho, deixa eu ver. Tá no celular dele. Não tem problema não, qualquer comandado. Ah, tem uma parte ali na rota ali, ó. Tá pensado? Tem bastante gente pra fazer aqui. Aí, segue a PRF ali. Onde você tá, macho? Ei. Tô esperando o tornado. Acho que ele morreu também. É, tô... Aí, o Cadu que tá aí, é? Sim. Tem vaga aí, Cadu? É, tô só esperando o tornado. Tem vaga aí, Cadu, viado? Tem. Opa, tá boa. Tá na espera dele também. Ó, a galera tá começando a entrar. Tranquilo, nossa. Tranquilo. Viu, cadê o povo? Pô, Cadu. Vou informar aqui. Oi, Shakur tá lá ainda? Aconteceu o seguinte, atacaram o tornado e ele teve que dar QTA, porque ele tava sozinho lá. Oi. Aí ele deve sair. Tem apoio agora, tem apoio. Ele perdeu o Shakur do visual. Beleza, então a gente só tem que esperar o pessoal aí do Shakur. Só consegui pegar, relaxa. Tem guerreiro da PF? Não, o informe da... O informe é um QRR máximo, apoio a civil. É. Mas os meninos foram beijados aí. Os caras do Palmeiras lá estão bravos lá dentro, hein? É, eles querem. Doidinho pra. Pô. O que é o Shakur? Uma hora eles vão cair. Depois que cai também ficou pianinho. Ei, gente, acho que ele tá bravo porque ele vendeu pra São Paulo.
Paulo. Quero perguntar por alguma prioridade na rede, tático 20, asa, tá com medo de ser isso. Você sabe, hein? Já tá começando a acordar agora na cidade. Esse cara não é aquele que o Mike mandou a foto? Então, pô, um no primeiro da TRF dando QTA com aquele informe aí lançando PD, que é até. Alô. Opa! Matei nele, né? Já pegou o pão, quer subir no lupimento, se vir iniciando acompanhamento, a Teneré mesmo aí não tá respeitando ordem de parada, atitude suspeita, que é sério, quer ter a ganagem de Leandrinho Dias. O mesmo vermelho, Copom. Vai fazer bagulho de cima. QSL, quer se vendo no segundo, na secundária, tá certo? Precisa dele. QSL, o mesmo descer a escada aí, o secundário. Ai, caiu aqui, ó. Caiu aqui, ó. Ele aqui, ó. Ai, tem que ir. O mesmo tá desmaiado aí, caiu da escada, não aguentou. É ele. Você tem perícia aí? Eu sou perito. Vai levantar ele? É bom levantar ele. É, chama o... Ou algum, ele mesmo. Algum doutor que consegue levantar aí. Ou a gente leva na farmácia. Ou algemar ele aqui. Tem uma farmácia perto aqui? Lagos. Tem uma farmácia perto. Vai pra lá na farmácia. Vamos lá aí, que ele vai na farmácia? Vamos lá. Você jogou rápido, hein? Você é rápido. Não, tô na outra. Aí não. Deixa eu levar ele na outra porta aqui. Aí ele vai dentro da viatura. Isso aí. Não, jogou rápido. Ah, tem uma farmácia ali do lado. Aqui em cima também. Só tem um segundo. Jogou rápido. Peraí que eu vou comprar. Opa, vai se matar. Vê se ele vai aceitar, né? Nem tem que aceitar não. Ah, vai direto, né? Ah, então beleza. Então ele levanta. É o famoso, então? É o famoso, eu acho. Isso aqui não é um checo não, gente. Isso aqui é o que tava com ele. Boa! Ele sabe onde tá. Opa, meu lindo! Tudo bem? Opa, meu lindo, tá escutando a gente aí? A gente vai te lembrar o que aconteceu aí. O senhor deu e prendeu fuga da guarnição aí. Bateu a moto, bateu a cabeça e desmaiou, viu? A gente fez os primeiros socorros. O senhor tá aí à vida de novo. Ele tá fingindo que não tá escutando. Querem levar ele lá? Ih, a viatura sumiu. Ixi. As duas? Acho que sim. É, pera aí, já pego uma lá, pera aí. Quer encaminhar ele? Vou encaminhar. Isso aqui sabe de alguma coisa. Opa, vida, tá escutando a gente aí, meu lindo? Hein, Vidoca, tá escutando nós aí? É, ele não vai falar não, melhor levar na DP lá e vamos ver o que ele vai falar. Ô, Chibi, revista ele aí pra ver. Deixa eu ver. Eu não tenho como essa chave isso aqui. Toque. Fecha o perímetro aí pra cara pegar, a gente já
Fechado, porão. É, fecha o perímetro pra gente já ficar mais tranquilo. Tá? Ó, o cara de moto aí, ó. Seguinte, os caras querem comprar bandagem aí, ó. Não, o perímetro tá fechado, só depois. E aquele ali, aquele ali, aquele ali, ó. Oi? Vem outra farmácia. Entendi. Vai pra outra farmácia. Mostra você aí o pacote. Vamos aí, meu querido. Vou estar pegando o senhor pelo braço aqui, viu? Dá licença. Show. Abre as portas aí. Solta ele e fala pra ele aí dentro. Já soltei. Cadê? Foi? Foi. Ah. Deixa eu... É, eu vou estar olhando aqui dentro, ver se ele não vai de... Certo. Só tirar. Tô olhando a cara dele aqui pra ver se ele não vai de coca. Positivo. Cidadão, o senhor tem direito de permanecer calado. Tudo que o senhor disser será e vai ser usado contra o senhor no tribunal. O senhor está sendo preso pela polícia da Baixada Paulista. O senhor tem direito a um advogado. Uma ligação de um minuto monitorado. O senhor tem seus direitos? Seu silêncio eu vou entender como um sim. Algum código liberado, chefe? No momento não. Tirou o centro dele aí? Puxou o rabo do gato. Acho que o cara é muito feio, faz o bagulho feio. Puxou o rabo do gato. Bagulho. Mas aí, tu tem olho biônico, não sei quem foi, quem de vocês dois aí que viu ele. Eu vi ele aqui, o Leandrinho. As características, né, certinha dele. Ele tá com cabelo roxo, né, meio branco, com a barba por fazer. Eu tenho aqui na minha câmera do peito aqui, qualquer coisa precisar. Tá gravado aqui. Quer se pela põe aí, que é sério? Opa, tá querendo ver o senhor. O mesmo puxou o rabo do gato aí, ô. Ah, beleza. Fechou? Como é que tá aí? Valeu, valeu, PRR. Se precisar, lança no PD. Fechou, valeu. Fechou, tem que se pela põe aí, senhor. KS, tu. Vocês vão querer esperar ou... Vai deixar pra... Tem que colocar ele procurado aí, tá? É, alguém pegou o RG dele? Peguei na GoPro, deixa eu ver aqui. Dá pra ser, Leandrinho? Fechou. Olha aí, ó. Você viu?
com o rádio em X? Ah, mandei lá pra tu. Fechou. Eu vou colocar ele aqui como... Show. Ah, mas vamos pra outro que de repente ele chega esse chapéu. É, ele vai trocar de roupa, cortar o cabelo. Note na rede, Copom. É Maroc branco, que é sério, você vai vir da hora de parar. Vamos embora. Pegar na rede, Matheus Braga. Não, quase que a gente pega, se a gente tivesse mais PRR, Carregando, a gente não tá com sorte, pegaram a mãe, só que ela voltou, né, e não tiveram capacidade de passar numa... Deu coca, né? Deu coca, tinha pegado ela antes, só que eles não passaram na farmácia pra reanimar. Agora, esse sujeito aí também, que foi... Passando ao lado do esgoto, sabe qual é a foda? Que eles negam muita voz, pô. Ele seguir a imersão, não segue, né? Segue o roletando aí na rua do. Do shopping, Copom. Quer ter ali? Tá, então aquele cara ali com aquela cara de bunda dele, certamente ele não é o. CA, Copom, subindo, sentido a. É o outro lá. Ele tem a pele mais escura, o Via, Leandrinho. Uhum. Esse aí deve ser só funcionário, tá? Esse é só aviãozinho do cara. Só a bucha. De inocente dele. Uma novidade que eu consegui roletando aqui pela rua da farmácia ainda, Copom. Ô Bien, já era no primeiro lá comigo também, não ficar sozinho lá. Tá pra... Tá pra gente tentar pegar, tá pegando aqui, hein. Tá pra gente modular. Esse Copom, vai passar em frente à mecânica da rota. Fala isso. Tipo, o veículo que tava seguindo o acompanhamento aí, foi lembrado pra juntar. Positivo. TKS, Copom, segue roletando aí nas mirações da rota. Entre o shopping e a rota, Copom. Shopping e rota aqui, hein. Vamos cair de frente com ele aqui. À direita, passando ao lado da construção. Acompanhamento, não vai dar mais uma pista, quer dizer? Mano, como foi? Já tá, código 4 já liberado. Legado, no veículo não tá passando, tá? Ah, só no outro então. Só no outro. Vamos acompanhar esse monte então, que aí. Mas quer se ver que é sério? Você tá sentindo prata, Copom. VTA quebrou a direita, vai passar em frente ao vermelho, Copom. É, tem vaga, então. Tá. É, tem vaga, acho que tem duas só. Tem duas. Me engata aqui mesmo. Quer ver, Copom? Quer se ver no primeiro da civil assumindo a terciária, quer ser? Se der vontade, tira a construção, quer ser? Agora a laranja não tem nada. Positivo, Copom, tem novidade? Ah, batemos na Amarok laranja. Ah, no primeiro da civil assumindo a primária, Copom, quer ser? Perdeu? Perdi, esticou. Opa, o policial do Falcão foi abatido. Pelo cara da Maraca. Copom, perdemos o visual. Alguém tem visual do mesmo aí? Poxa, a Maraca fudeu você, velho. Bateu todo mundo ali e geral teve que reduzir. É, vamos atrás dessa maraca aí que o cara tirou. Aí, tá ela aí, ela aí. Pegamos o visual, Copom, que é SL, que é QTH na rede de Andrew Dias. A mesma... Atualizada a cada 5, Copom. Tático 20 é QTI, guerreiro. Que é SL, TKS. Caralho. Piano. Suspeita de terrorista, né? Não quebra, né? Terrorista, ele passou... No visual, Copom. Passou por cima daí. Tá lindo. Tá lindo. Agora já é... Mete, desce. Terrorista, cara. Terrorista. Essa porra é terrorista, cara. Tá liberado o código 4 aí já, viu, o do Águia? Tem aqui, tem aqui, terrorista. É quase que eu tô no Eric. Tá com o no visual. Entrega na rede, Matheus Braga. Terrorista. Ah, você vai com a moleca branca, né, Matheus Braga?
cara da moto aqui, mano. No loop primeiro é no QTA, que é CL e Copom. TKS aí pelo apoio de todos. Só que ele tá quase tá fumaçando ele. Cara, de hoje, em vez do da Marocha Branca, é terrorista, que é certo. QSL, no último ele pegou o informe e já deu QTA, QSL? Amaral Laranja e terrorista, sério, a Branca não, a Branca não. Tá na mão, QSL com o ponto. A Branca tá na mão, Amaral Branca e dividido na mão. Ah, mas o cara capotou, não estourou o pneu, o cara passou por cima de viatura. Beleza. Ué. É do meu amigo, mano. Ele crashou ali no... em Nárnia. O veículo aí é dele. Falando que é de terrorista, pô. Terrorista, terrorista. Falando. Não tem como não, veículo de pulseira, esse... Ah, mas esse daí... É do meu amigo aí, mano. Fiz amizade com ele ali no pier. Aí ele falou, quer andar junto? Eu falei, tá bom. O carro aí é dele, mano. Quem tá dirigindo o carro? Era eu, mas o carro é dele. Joe, o carro é seu. Você tá dirigindo o carro? Você tá dirigindo o carro, o BO é seu. Teu amigo... Mano, ele crashou ali. Ele tá... É... Em Nárnia, mano. É uma coisa de Nárnia. O povo faz em Nárnia. Acontece. Tem que entrar de novo na cidade aqui. Bora. Acho terrorista, sim. É, eu acho que o cara, o terrorista, meteu o pé pro outro lado e ele... deixou ele aí no B.O. É como de um rapaz aí, ô Fede? Ficou lá na frente, mas tá longe. Pra pegar os caras não fraga, né? Estudar o carril de tráfego, o cara já tá aqui do lado, assim. O cara fica apavorado, né? Carro, que às vezes é isso. Dentro do carro aí, Cadu. Nada de bom, cara. Ah, tá. Tá falando aí, cara? Tu agora? Ele tá falando, você não escuta não, doido? Não, tô escutando não. Que brisa.
A cidade tá pacificada. É o horário também. Que... Quer ver? A moto dele, velho. Aquela moto dele ali, ele não precisa pra nada. É. Consegue ver o modelo aí, Bia? De quê? O modelo da moto do Chapu? Olha, de rio. Na mão tá ali, dá pra ver que ele vai estar muito feio pra ela. Vou trocar um tiro. Eu vou dar uma olhada. Vou trocar um tiro aqui nessa barca aqui, cara, porque bandido não tem na pista. Eu tenho 14, deixa eu ver. Bora lá no garagem do BC. Ah, mas esse cara é feinho pra dedéu, né, mano? Ele usa a tatuagem toda, pá. Tô olhando aqui nos veículos. Acho que é uma R1, não? Uma R1? Acho que é uma R1. Trata. É. E aí, meu comando, como é que tá aí? Oficial. Acho que é uma R1 mesmo. E aí, meu delegado, tranquilo? Reconhecer os outros pela voz, né, cara? Foda, meu deleco. É o que mataram, tá procurado. Pô, mas ah! Podia ter puxado a placa dele, né? É. É atrás? É atrás, bora atrás. Bora atrás, bora pegar ele. Tá com... Não sei se pegaram ele já com o mandato, ele falou pra mim que tinha fugido, parece. Bandidinho, que mataram o bandidinho. Já foi melhor. Já foi melhor, olha ele aí, ó. Cruzou, corta pra gente aí, vai. Pegaram ele com o mandato, não. Ô, delegado, já dá a voz nele. 3, sendo respeitar, a gente já é código 4. Ah. Já fala pra ele descer da moto 3 vezes, hein. Desce. Não assim, delegado, não assim, delegado. Tem que estar mais ou menos parado. Tem que falar que ele tava longe e não escutou, né? É. Uma situação de abordagem, por mais que esteja devagar, ele tá te respondendo, fala, desembarqueiro. Ele, por que desembarcar? Ele fala, desembarqueiro. Por que? Porque ele desembarca, assim, aí pronto. É coisa de parar. Dá pra falar rápido, tá ligado? Só que o cara tem que... Respirar aí. Opa! Toda voz, viu, Leandrinho? Pode fazer a abordagem. Rapaz, eu com o QSP não tenho certeza desse vídeo sendo acompanhamento a uma Tiger. Vou dar uma ordem de parada, que é sério que chega na rede nessa jornada. Deixando o próximo campo de jogo. Desce da moto, guerreiro. Pode encosta a moto. Encosta a moto, guerreiro. Vamos trocar ideia. Vamos trocar aquela ideia no pé do ouvido. Desce, guerreiro. Vai que... É, essa encosta é foda. Opa. Opa, tá lá o acompanhamento. Pode ir lá, vai lá. Ô, oh, vai atualizando o QTH aí, tornado. A gente... Ah... Como que pode isso, cara? A cidade é brincadeira, cara. O cara passando fixo sumir a viatura, mano. Sacanagem mesmo, mano. Vamos ali na garagem.
Sim, ele tá próximo ao motoclube. É... Meu delegado, a prefeitura apagou nosso carro aqui. Vamos buscar outra viatura. Vamos achar. Pera aí. Pô, um código liberado? 1 minuto e meio pro código 4, QCL. QCL. Volta. Ué. Ah, é, né? Que, você lembra quando a gente tava lá no negócio, aí eles levaram? Onde? Quando a gente tava fazendo nossa roupa, aí botaram a moto na frente e levaram o carro. Ah, foi, pô. Foi ali na, ali embaixo ali. Era a moto, tá? Eu perdi a moto também. Dá a volta de novo, ele vai pro outro lado lá. Pou, me fui. Uma barra. Rampou? Rampou. Tem entrada sentido o túnel aí. Entendi. Vai partir logo atrás. Vai entrar, ó. Código 4. Código 4 liberado, não? Código 4 liberado. Ah! Dropou. Tô com uma batida, tô com um de pistola. A batida do copão. Boa. Ah, bateu com o quê? Certo? De fuzil que abateram? Meu Deus, você. Olha, tenta dar uma taser, mano. É, de pistola, mano. Mas parte muito, aí o cara vai ser abatido, aí ele... Tá vendo, os caras tem um negócio pouco pegado, pega. Ele já tava entregue, né? Mas daqui a pouco pega de novo. Vacilão, vacilão, na vacilo, real, uma vez vacilo assim. Real, que real, você bateu de quem mesmo? Fuzil? Fuzil, hein? Fechou. É, informe o Copão, qual fuzil foi abatido? Tem um que a gente consegue levantar, né? É o sub, o sub. O sub consegue levantar. De SIG, Leandrinho. Ai, de SIG dá pra pode levantar, pô. Ô, delegado, de SIG dá pra levantar. Vamos lá. Tá massa. De SIG dá pra levantar ainda, Copão. Segura o mesmo aí. Nós vai levar já o... Já tenho, vou levantar aqui. Ah, já tem então. Tem ainda. Tá, quer ter H aí, ô delegado? Dentro do esgoto, o comandante. Botei lá já. Muito bom, só apertei, delegado. Eu na GoPro aqui, realmente foi difícil. Esgoto, não falou. Foi de SIG, olha lá, a mão dele lá, SIG pistola. Foi o maluco que me deitou de fuzil foi ali, esse aqui, mano. Ó. Não, foi esse daqui, ô. Foi fuzil, viado. Caralho, Ick, você aqui, viado, sou muito seu fã, mano. Ah, não, cara. Ô, Ick, eu já te dei os parabéns pelo noivado, cara. Mano, meus parabéns, cara. Você é incrível, mano. Você também, Beatriz, meus parabéns pelo noivado, cara, não podia faltar, né? Como é que casal... você tem um... como é que você tem um cunhado bandido, cara? Caralho, velho. Então, o senhor que mataram, você tá sendo de bandido, não sou só eu, porque tem policial corrupto aqui. Tá? Também eu morri pra fuzil, velho. Pra motor me aqui. Roubar, hein? Vocês estão me roubando. Mas automaticamente a SIG não deixa de ser um fuzil, né?
Só não, que de baixo de calibre, fuzil, né? Fuzil, não um fuzil baixo calibre. Fuzil. Eu acho que o senhor tomou um tiro de raspão aí. O senhor nem viu direito, aí o senhor desmaiou. Não, aí a marca do meu corpo aqui, você acha que isso foi raspão? Aqui, raspão? Ó, tudo espatifado. Ela raspou no seu peito e saiu do outro lado, mas raspou. Ah, raspou sim. Raspou. Não pegou nenhum órgão genital não. Seu, não. Oh, nenhum órgão... um órgão fatal. Fatal, é isso. O genital tá tranquilo. O genital tá tranquilo. Assim é médio calibre, pô. É médio calibre, não machuca, não. É o fuzil que usa pistola, bala de pistola, cara, sabe? É. Tipo, uma sub. É igual aquela arma do fubi lá. Acompanha aqui, cara. Bora te acompanhar na delegacia aqui, cara, por gentileza. Não foi eu, Maria. Não foi? Ô, brother. Vou te mandar lá pra te ver. Foi o cadê pau, pô? Falei pra você. Voltei. Vou te mandar lá pra te precisar lá. Só fica aqui perto. Manda lá, manda lá. Abre a porta aqui de trás aqui, Tornado, por favor. Oi, que pode. Se fosse você que me colocasse na viatura. Tá preocupado, alguma QR em andamento? Então bota ele aí, o comando. Bota ele aí, bota nele aí, bota. Nossa, cara, respeita o... Esses HDPOS não tem mais coisa. Respeita o noivo da sua irmã, cara. Na minha época não era assim, tá? Respeita o noivo da sua irmã, cara. Na minha época não era assim. Numa dessa aí eu já tinha perdido o curso de conduta. Fecha a porta, obrigado. Desregalei a lei de Miranda pra ele. Opa, mostra sim, ó. Vou passar aqui, eu passei aqui. Não, Nick, não você. Ah, tá, desculpa. Obrigado. Fecha a porta e o tornado. Fechado, meu querido. Acredito que daqui a Yuri disparam, que é sério. Tem alguma coisa dentro da porta-mala? Não, tá ali. Essa toda foi, comando. Ele aqui é maior respeito, né? É lá fora, tata galinha sangue, xingando os outros. É, caralho, tem uma coisa rara hoje em dia, senhores. Muito raro. Certo, tudo certo. Aqui também entra como um mandado realizado, né, pra não? Entra sim, se ele tiver com mandato, entra que a gente pegou ele. Entra com mandato. Fazer relatório lá depois então. Ele tem mandato pessoal? Tem. Ah, então entra com mandato tranquilo. Só chamar o advogado aí. Aí se não tiver advogado, aí entra normal a prisão, né? Acho que não. Acho que é o processo normal. Pelo que foi instruído pelo Zoom. Porra, tá em X? Prossiga. E note, seu acompanhamento é um S1000, coração preto, meio servidor de último tráfico de drogas. Consegue olhar no Fusion, sentido Palmeiras, QCL. Esquerda, sentido PMS, pô, vai passar o posto da Polícia Militar. Pô, caiu. Caiu já gruda, não deixa eu fugir não. Caiu, não tem jeito. Já foi, né? Caiu, já dá. Indivíduo na mão, cancela o cupom. QSL, Copom, bom trabalho pros senhores, parabéns. Casamento, viado. Na moral, pô, uma falta de consideração isso aí, hein, parça. O outro lá tá na mão? O outro tá na mão.
Opa, comando, não gera nenhuma bonificação de patente aí não, comando? Pô, comando. Precisa de uma cirurgia, vai lá fazer cirurgia, vai. Outro, provavelmente você vai de uma moto aí. Aí, é, mas o importante já pode soltar seu pai aqui. Ah, outro tava... Tira meu gema! Tira meu gema! Você tá armado aí? Nada, já prenderam. Tem um celular, se eu acredito. Deixa eu batida aqui. Ô, não, calma aí, velho. Não aprenderam, não aprenderam, não. Tô com a arma aqui, pega aí. Tira aí, por favor, porque eu estou farmado. Eu dou respeito. Não joga aprender, não, velho. Você vai tudo, senão vai tudo meus farm pro caralho. Por favor. É, o senhor tá bem armado. Tô com uma caça, só, velho. Uma caça. Acho que tá bem armado. Não, mas isso aí. Ah, não, peraí, viado. Ah, fudeu, viado. Nossa. Perdão, você querer. Nossa. Erga a mão, por favor. Viado. Oi? Erga a mão. No PDI, ah. Ô, não, calma aí, é só aprender as armas aí, viado. Não, pô, a gente vai tirar foto, vai fazer o procedimento certinho. Eu dou um E-Cruiser 7 aqui, relaxa. Fechou, então vamos confiar na palavra do senhor, hein. É isso. Tem movimento. Lembrando que da última vez ele fugiu aí, tentou... Mas da última vez o Ike não tava aqui, cara, eu gosto de ficar perto do Ike, pô. Tu falou isso com outro rapaz aí, tá? Tu falou isso não, pro Pitbull, nunca falei tá? Que eu queria ficar perto do outro rapaz. Não, tu falou pro Pitbull, tá? Eu fiquei... Eu já beijei o Pitbull, tem uma foto. Comando, mesmo tem lá uma K e peça de arma, mola. Relaxa que isso aí já tá no mandato, já vou ser preso por isso mesmo. Queria que aprendesse, mas eu não aprendi não, porque a gente vai dar continuidade aí no processo. Pode relaxar que você entra na porta aqui, eu tô aqui esperando. Caralho, Beatriz, você não me chamou pra dentro desse casamento, você chamou o tornado, viado. Pode chamar o... vamos chamar o advogado. Chama o advogado aí, pra te dar o mandato. Eu vou chamar o advogado aqui, peraí. Tem que chamar o dinheiro, macho. Tu chamou já, não? Coisei o coisa errada aqui. Deixa eu acho que chamar mesmo... uma divulgada aqui. Não ia tentar contra a vida da própria irmã, né? Será que ele tem essa capacidade ela de tentar? Ela não tá nem merecendo esse título, pra falar a verdade, tá? Eu acho que é o senhor que não tá merecendo, hein? O senhor tá sujando o nome da família. Tá manchando o nome. Mas isso aí quem me chamou foi ela. Eu aceitei, né? Ela que falou pro seu irmão dela. A gente nasceu assim, não foi? Atenderam meu chamado, advogado. Tá caminho, família. Pode aprender a. Segura ele ali, pô. Chama ele ali, ô. Pô, calma aí, cara. Tô na resenha aqui com vocês, mano. Não precisa, eu tô dentro da cela, não precisa me algemar, não. Você vai, ele tá armado, não tá? Tá armado, tá armado. Teu sentimento é algemar. Aprendeu aí, aprendeu. O time que tá na primária aí, tem homicídio também aí. Ele desmaiou o Rocan. Só que aí... Ele desmaiou o Rocan também? De boa. Então já vai entrar já no processo. Homicídio ou tentativa de homicídio? Não, homicídio. Homicídio. Ele matou dois estilos. Ah, então já é homicídio. Ah, então já fica aí. Convite QTI. E flagrante também, né, Copa? O mesmo aí. Delito flagrante aí. Ô, que mataram, vai ser a ali... Agora pelos senhor mais dois homicídios e... Mas não tem, assim, mais de homicídios, tem tipo homicídio. Não, então vai ser homicídio, o senhor já matou mais o policial, vai ser mais acrescentado. Eu já tenho homicídio. Cabe homicídio, tenho, tentativa de homicídio. Vai ser acrescentado. Máxima, vai ser 100 meses, não tem o que fazer. Mas acho que... advogado no mundo que vai mudar isso. Isso era QP? Ô, você já aprendeu já, viado? Me exagema aí, na moral, tá mal. Visual aí, é isso? Tio, tá no meu visual aqui. Ó, a gente deu a aprender, tinha que ter retirado, viado. Aprendeu meus farm, aprendeu meu rádio, tudo bagulho, viado. Na moral, nem vai sair no soco, tio. Visual. Caralho! Ficou maluco já. Ficou maluco. Atualiza a moto. Você sabe como tá a cabeça do palhaço, pô. Ixi, caralho. Visual do mesmo aí. Veja, tá de camisa longa. Preto e azul e com a máscara do Frank Stein, tá? Ah, só porque eu tô sem maconha aqui, viado, pra fumar um pack. Era um homem ou era uma mulher? Boa noite, boa noite. Opa, advogado, boa noite. Boa noite, meu querido. Boa noite. Saudade. Caralho, advogado, me ajuda, mano. Vou te ajudar, meu mano. Vou te ajudar. Pelo amor de Deus, cara, eu peguei pena, mano. Ei, Leandrinho. E aí, meu lindo? Oi, você vai fazer lá? Uma multazinha de 500. Você que vai fazer lá? Ah, não sei, vamos ver lá que eles vão lá, o tá de frente lá o Wick, né? Vamos ver o que eles vão fazer, senão eu faço, tá tranquilo.
Ah, você faz. Ele leva. Vamos lá, vai conversar, tá? Vem. Não, eu quero conversar com o advogado. Fox, cadu aí, tá barrigudo. Eca. Não, Fox. Fox. Isso é um absurdo. Não, Fox. Não. É pançuda de mim, pô. Não. Não gosto de você. Aconteceu ontem num beco escuro. Que isso? Ei, eu quero falar com o meu advogado, cara. E a gente conseguiu pegar ele no flagrante desse delito. Fala, amor, na minha vida. Então tá razão do meu viver. Canoa Black, você... Ô, é o João. Sou eu, meu lindo. Como você é está? É o Canoa Black, caralho. Que saudade de você, viado. Quanto Nossa, tempo que eu não cara, te vejo, bem, mano. Caralho, mó cota, viado. Nunca Deixa saiu mais pra me vender umas drogas junto. Tá repreendido. E qual foi? Nem vale a pena daí. Tá indo, né, viado? Desculpa aí. Associação, Kinoa? Corrupto pra caralho. Bom, equipe Rocan, acompanhamento é um lance sentido norte, que é sério. Ah, mano, tudo bem. Casão na rede. Passando prisão agora. Tem algum PRF aí, mano. Aí na escuta aí, então indo sentido. E como é que tá a vida aí, mano? Só. Obrigado, né, viado? Deu um probleminha aí, cara. Depois eu te explico melhor, mano. É tornando suco, pô. Caramba, o senhor tá fazendo cagada, viado. É óbvio, viado. Você achou mesmo que eu ia virar bandido pra ser certinho? Lança, caralho. Mas todo dia nós tá te esperando aqui dentro, viado. Mas não, um abraço. Cara, tá ficando. Tá virando já rotina aqui pra sua casa, né? Viado. Tá retornando prisão novamente. Eu tô lá no BC trocando tiro, dando tiro pro alto. Sou perturbado, não tem o que fazer. Mano, eu quero ver no bagulho lá do lá. Eu quero que isso aconteça, tipo, eu tô pedindo que isso aconteça. Só que aí, sem querer, eu tomei um tiro de fuzil, acham que foi de PT, mas foi de fuzil. Deixa baixo aí, velho. Retornando ou tá indo? Vai atualizando. Ele dobrou aqui e tá... Pegou uma rodovia aqui lateral, quer ser, né? Mas o quadro no mesmo, capotou muito. Ah, viado, vocês não falam esse bagulho consigo aqui, não dá, né, viado? Eles tão perto, né, parça? Ah, se acha? Peraí. Ó, Bradão. Ô, meu delegado. Oi. Faz o seguinte, revista ele, tira foto dos pertences dele lá e aprende, tá? Você que vai fazer a pergunta. Fechou. Oi. Tornado. Oi. Você estudou a 68103. Ô, Kinoa, desculpa aí, interromper o sua amizade com seu amigo, cara. Mas eu preciso dar procedimento aí. Tem zero pistola. 68103? Uhum, isso aí. Pode ir lá. Relaxa, nós. Depois eu te vendo as armas, pô. Relaxa. Vai tomar um pouco. Pode sentar também? Tem que ficar na posição. Ó, delegado corrupto aqui, hein? Sou tu, filha da... Aí tu só anda preso, viado. Aí, boa, a gente tá indo na cadeia. Não dá pra não ser, né, cara? O que você tá fazendo aí dentro, no caso? Tava conversando comigo, pô. No caso, ele tava conversando com o preso, pegando o telefone junto com o do preso. É, mano, ele tá querendo comprar arma. É brincadeira essa delegacia. Calma. O meu comando, deixa eu falar. Eu quero falar com o delegado. Ô, rapaziada, peraí. Eu quero falar com o delegado sós. Quero falar com o delegado sós. Falei que... E o meu advogado também. O meu advogado, né? Obviamente. Ô, delegado. Alguém aprendeu os itens dele aí. Alguém vai ter que passar aprendeu? A foto aí. Já aprenderam, já. Quem foi que aprendeu seus itens? Não Relaxa, faço a menor irmão. Ideia, viado. Papo, eu nem lembro. Relaxa, ou se foi você ou foi a Beatriz não, ou foi não foi outra eu, não. Pessoa. Foi eu, não. Acho que foi a Beatriz, Beatriz, então. Vou ver se ela tem lá a foto. Qual que é o nome do senhor? Qual que é o nome do senhor? O nome é que mataram. Que mataram. A casa vai cair pra todo mundo. Isso que eu tô falando, vai cair pra todo mundo. Acompanha aí, que mataram e advogado. É. Vamos lá, então. Travaram ele lá. Ô, Bia, foi você que aprendeu os itens dele? Positivo, fui eu. Tá. Você vai conduzir a prisão? Positivo, posso conduzir. Pode, então, beleza. Vai ser uma honra conduzir a prisão do seu próprio irmão. Eu tô olhando nem falar mais. Não, outra coisa. Não, é o quê? Depois eu falo. Tá.
Nosso procedimento aqui, quando a gente estiver conduzindo um indivíduo que o policial conhece, eu acho desnecessário o policial ficar pegando o telefone do mesmo, trocando uma ideia como se fosse amigo, né? Então, eu acho que, tipo assim, aí surge o nome da polícia. Se o cara é amizade pra fora, beleza, mas aqui dentro não pode, né? Exatamente, as pessoas não sabem separar o negócio. Então, numa dessa eu posso até pensar que o cara pode prevaricar quando pegar o mesmo na rua. É, exatamente, mas... Mas, né? Algum peito de polícia. Ah, a situação com ele é complicada. Deixa eu ver aqui. Qual informe, guerreiro? Tá na rede aí, o QTH. Que é sério, vou pegar uma viatura aqui e vou deslocar até os senhores, viu? Perito a caminho. Ô Leandro, tu vai sair, guerreiro? Eu vou fazer uma perícia aí, quer ir? Mas tu não vai fazer a prisão dele não? A Bia falou que é ela que vai conduzir. Tipo, ó, tá iniciando acompanhamento, é uma... Não, eu faço então. Deixa eu dar então o QTA aqui. Ô Copom, aí... Copom, informe aí o perito, eu vou conduzir uma prisão do mesmo aqui com busca e apreensão. Se tiver outro na... Se tiver outro aí na rádio, dá um apoio aí, que é sério. Voltando o BC, Copom. Tá vendo aí, tem? Eu acho que perito deve ter da PRS. Rua do BC, equipe Rock, acompanhamento na Tiger. Brasão Recife na rede. Acompanhamento. Seguido da PF agora. Da PF, estamos aqui na rua do Banco Central, que é sério. Ô, Vegas, você tá roçando aí, hein, viado? Sai daí. Você vai vir com o representante da DEC, tá? Você vai ter que ver, olhar o porta-mala comigo. Fechou, fechou. Vai ter que pegar todos os carros. Adivinha quanto tempo que você vai? Você consegue fechar essa vaga aqui? Criado do cassino, passando na elétrica, você tem fazendinha, que é certo. Eu sou ruim de barreira, mano. Deixa eu colocar pra botar a barreira onde? Vamos passar agora em frente à fazendinha, Copom. Graças a Deus, meu comandante está aqui. Aqui cair, dar um beijo na boca do Viega, o que acontece? Nada. Pera aí, qual eu acho que... Esse aqui eu acho que tem mais coisa pra começar. QR aí, dos mesmos aí. Puxa, ainda não, cara, calma. Você pinta apoio, tá com QR e QSL, estão passando em perto do Dominas agora. Ó, não é melhor ir puxando os carros dele e botando no carro? Ó, eu vou precisar que algum de vocês aqui fique aberto aqui no... Calma aí, não deixa ele puxar não, segura ele aí. Opa, eles estão com 4 motos no QRR, QSL, estamos passando fazendinha, retornando, sul. Só puxar, na ordem que tá indo pro bicho. Pode no 4, Copom, autorizado. Pode ser você, Cano. Eu tenho fazendo ali na rota, viu? Tá com a documentação do mandato? Eu vou mandar pra você agora o... Tá ouvindo aí, tá ouvindo aí, tá ouvindo aí. Oh, o mesmo caiu. Ele volta. É. Puxou o rabo do gato, hein? Tornado. Tem que entender, Tornado. Tu tem aí as chances de segurar ainda uma 12 aqui no domínio, na tira esse silenciador dela, vizinho. Se o bonito é ouvir o barulho dela. Não. Eu gosto do tchum. Não, que tchum nada. Ah não, mano, é, para de ficar falando na minha cabeça também com vocês dois. Estamos retornando, você que sou. Se tiver aí, pode ficar esperando. Estamos aqui. Roubado, liberado? Liberar o código do pai. Código liberado. Sacanagem, cara. É só tu botar lá a barreira. Joga a barreira no chão e é isso, pô. Não, pra tirar a barreira. Ah, barreira, espaço. Essa é a barreira D. Espaço D. Pronto, bota a mão. Espaço D. Emboscada! Cadê o Antônio? Tá ali conversando lá no fundo com o Quinoa lá. Olha lá. Ah, tá lá no fundo. Errei máximo aqui na fazendinha. Eu tenho que errar em máximo, né? Que errei máximo.
Tinha um guerreiro aqui na rota aqui. Por isso do meu bigode. A gente deixou crescer junto o bigode eu e ele. Ele era o farmer. Caralho, que mordeu aqui. Tornei. Qual que é a situação do QRR? Vou esperar o tornado voltar ali e puxar a visão pra. Pra aí, ele botou aí, ó. Só aguenta um macho negão. Você não sabe o meu gênero. Chama ele lá. Eu vou lá. Pô. Qual a situação do QRR? Cadê? O primeiro veículo aí é Bison. Parabéns, cara. Era que eu tinha acabado de puxar. Não fala com o bandido, puxa de novo aí. Bandido não. Bandido não. Quem vai olhar de porta-malas aqui é. Sou eu, Leandrinho, advogado, beleza? Todos os carros do Meliante, todos os carros do Meliante que tiver itens legais vão ser detidos. Só pra lembrar que vocês vão pagar. Você vai me pagar o reparo dessas porra, hein? Não tinha necessidade trava nenhuma aí, de furar o pneu. Aí. Oh, tá trancado minha vida. Tá trancado. Aí, tá abrido. Aí pode jogar, minha vida. Você pode jogar tudo. Essa beleza. Aqui é minha casa. É, olha aí, Leandrinho, tem legais aqui. Tem legais. Ai, ele vem de armas. Lembrando que você também tem que registrar aí, tá? O que ele tem aí. Tá certo. E aí, Hortense, como é que você tá? Oh, não, Beatriz. Tô bem, cara. Você tá bem? Tá bem? Dá. Ah, dava pra tá melhor, né? É. Eu acho. Tá todo dia que você é preso? Não vou nem falar nada, né? Nossa, foi fuzil, mano. Mas vambora que eu tô adorando isso aqui. Registra aí, Leandrinho. Pega a sua. Vou registrar aqui. Tô esperando meu KK. Peraí. Depois eu te explico, você relaxa. É o seguinte, você consegue tirar sua depois que você me manda, então? Dinheiro é uma coisa que eu tô fazendo. Como é, ô? Tenho certeza que não vai faltar. É, tirar a foto desses pra me mandar essa parte coisa mesmo, no e-mail. Já tirei foto, pode aprender. Tirei. Só vou já abrir lá a aba lá. Cara, esses negócios eu vou ter que pegar na mochila, a placa de metralha mola. Três, sete, quatro, oito, três. Qual que é o informe da fazendia, Copom? Rapaz, a polícia fez um trabalho bom aqui. Você sabe que eu não tô... Ah, depois nós conversa, Beatriz, relaxa. Depois eu não vou estar procurado, eu posso conversar comigo. Com vocês. A visão 2. Já perdeu, Henrique. Aí. Lembrando que... Ô, Tornado, você vai me pagar o reparo daquela visão, hein, viado. Furou o pneu sem necessidade alguma. Beleza, aí, ó, tem... Pode verificar aí. Oh, peraí que eu acho. Ah, não, aceitei. Relaxa. Oi, Iggy. Tá louco, cara. Quanto que é pra te ver peladinho? Ô, eita. Tornado, posso lembrar o direito dele aqui, Tornado? Série, pode lembrar. É, guerreiro, teu direito é um advogado que já tá no local, que já fez tua ligação. Teu direito agora é ficar em silêncio, guerreiro. Tá com dificuldade pra entender isso? É, um direito. Positivo, então tu vai fazer só os carros que a gente vai pedir e tu vai puxar aí, correto? Não, vou continuar falando. O que é fechado? Pegou a foto aí, Leandro? Peguei. Ele vai sentar mais uma desobediência nele, né? Que isso? Olha o zaralho. Tá no sacado, senti você como desacato. Vou ficar quietinho, peraí. Quero só um desacato dele pro advogado poder partir dessa aí, né? Desacato, você acha? Foi desacato, cara. Onde é que eu perdi tua pessoal nisso, mano? Aí, tá brincando. Tornado, falta uma hora, lembrando. Pelo amor de Deus. Ô, Tornado, ele pulou um carro aí. Não, BMW, Bison vai pra BMW. Era Bison 2 primeiro, que pulou. Que eu já puxei a Bison 2, esse aqui tá panguando aí. Já põe a Bison 2. Ô Leandrinho, eu mandei Tá bom, tá bom. Já perdeu, Henrique, Viego, eu acho que você está faltando atenção aqui na apreensão, hein, cara.
Se ele me acatar mais uma vez, eu vou querer fazer parte dessa prisão junto aí, velho. Você pode, você tem total direito de fazer parte dessa prisão. Você tava no acompanhamento? Ah, não tava não, né? Você chegou sozinho depois do meio da tá na B. Ah, que coisa mais linda, mais cheia de graça. Total quantos veículos? Mano, pra caralho, viado. Uns 10, eu não sei. Não é muito não, mano, mas é necessário que eu tenho pra viver. Muito carro, hein? Nossa. Nossa, uau, ele tem uns 4 carros. Pera aí, deixa eu ver quantos que eu tenho aqui, viado. 4, 8, 10. E aí, girou aí, Leandrinho, a foto? Tirei, pode aprender. Caralho, 10 certinho, viado. Eu acho que muita coisa não tá indo, né? Na apreensão vai ter que puxar, né? Daí eu tô tirando. E guardar no baú, né? Viega! Essas molas, esse bagulho eu tô colocando no meu inventário. Fechou. Com tá ele roubando também... meu farm e eu acho que ele também tem aí na... Acho que ele também tem na mochila dele ainda. Aprenderam meus itens. Não, mas as molas tá com o senhor ainda. É, aprenderam metade do meu farm e outra metade deixaram comigo. O Intit 2. Tchau, porra. Eu vou querer 14 kits de reparo, tá? Tem nada. São 10 carros. Isso aí tá new. Tem nada, né? Tá new. Cara, me desculpa. Cara, esse é de cria, tá? Se eu fosse o bandido e tivesse um mandado desse contra mim, vocês iam passar a noite toda puxando o carro aqui. Viado, ia mesmo, tá? Ele deixou pelo menos uns 5 mil. Dinheiro de nerd. Esse aí é certeiro que aí deve ter 3 fuzil. Tem não, 3 fuzil era no segundo, tem não. Tem nada? Deixava os fuzil, velho. Era no Bison 2. Esse aí é menos suspeito. Eu tô atualmente com 32 carros. Em 32? Cada carro tem 5 fuzil de caixa 2. Próximo é o bacana. É feitonado uma moto subindo na montanha. Esse carro é bonitinho, tá? Aqui, cara. O cara vai ter trabalho, viu? Ó, tem uma moto subindo aqui, viu? Cuidado aí. Se cair no anticorrupção vai dar trabalho. Caralho. Nada também. Próximo é o T20. Caralho. Então, será que aí? Oi, que cada vez que eu te vejo tá mais bonito, hein, mano. Vai, puxa aí. Puxado, minha vida. Nada também. Próximo é a Tiger. Mano, nesses carros pra frente aqui não vai ter mais nada. Que petinha tava nas caminhonetes. Pra puxar já? Pode. O Tiger não tem nada, a gente já verificou. É, o Tiger não tem nada e a próxima é a Zemil. Olha aí, advogado. Polícia Federal. Pô, desculpa aí, mano. Positivo, TKS. Advogado, eles estão querendo me passar a perna, tá? Não vou falar nada não, isso é um ato... tá aqui exatamente pra isso. Isso é um golpe de Estado. Golpe de Estado. Golpe de Estado. Acho que eu deveria me tornar governador. O quê? Governador, ou presidente. Eu acho que eu deveria virar presidente do Brasil, mano. É, QAP Copom. Eu acho. Não mora nem no Brasil. É, foi efetuado aqui. Verdade. Um paro na porta da DP, um veículo. O mesmo tentou atropelar um polícia aqui. Isso aí, Otávio. Só vou confirmar aí, escutei. Acabou? É, como eu cheguei agora no local, eu vou passar pra vocês tudo completo. Só um momento. Agora nós temos que puxar os carros de fac. Ô, Tornado, só pra confirmar aí, Bison 1, Bison 2, BMW M8, Bobcat. Vocês vão aprender até Racing, os farm nos carros? O Panto, o Bacala, T20, a Tiger, a Z1000, sem mais. Beleza, e esse helicóptero voando aqui em cima? Área da polícia, beleza. Beleza, é isso mesmo, agora vamos lá pro carro QRR, de fac, pô. Lá atrás, próxima... Qual que é a RR? A prisão lá. Tô esperando aqui na BR. Não é aí não. Vem pra cá. É... Característica do veículo é um Mitsubishi Lancer verde... Ah, peraí. Verde água aqui. Vou atualizar o QTH do mesmo na rede. Que isso, cara? A gente já conduziu esse advogado, né? O cara tá levando a parada na zoeira. Vou assumir na primária, que é sério, um acompanhamento a um lance. Muito obrigado.
Ainda que você tem feito um do Chris, né, cara? Parada, KCL, ah, tá cara, você tava se incomodando, né? Agora tem aí, eu liguei, ó. Ih, cara, falei isso não. Falei isso do meu delegado, não, cara. Cara, a gente fica demais, ele faz os bugs. Mas se soubesse tanta coisa que um delegado geral faz, cara, você não falava bug disso. Nossa, mano, eu acho que eu ia calar muito a minha boca se eu descobrisse, mano. Cara, um papo. É que ele não faz tanta coisa na cidade, né, velho? Cara, o... É aquele papo que eu falo, cara, é muito... mano. Ô, Antônio, é muito fácil pegar uma viatura pra atulhar, mano. Quero ver e trabalhar como um comando delegado pra atulhar, como é que é. Pois é. Troca de lugar, pô. Aí tu vai pra boca. Eu achava fácil quando eu era coordenador, velho. Virei delegado, meu amigo. Quero ver 40 pessoas indo no privado dele pra resolver pior do que isso. O que tem de mensagem aqui no meu coisa? É brincadeira. Ele sacrificando o tempo dele, cara. Pra poder sair pra patrulhar aí, se divertir. Então, porra esse nenhuma. É um herói. Isso é herói. Pra ficar resolvendo o BO da polícia pra ajudar a melhorar a polícia, pô. Sim, que eu tá era. Tá falando aí é merda. Quando eu era coordenador. Calma aí, peraí, turning virtual lado aqui. Quando eu era coordenador, eu patrulhava pra caralho. Sou delegado, acho que eu tenho umas 2 horas de patrulha. Ah, nem sei mais o que é isso, cara. Então. Ah, eu não vou falar nada, né, viado? Eu não trabalho na polícia. Então. Exatamente, não tem conhecimento. Se te desse, tu ia entender. Ah, eu fico impressionado como é que o Fadel consegue fazer tanta coisa aqui. Cara, esse Viegas é especialista em barreira, velho. Ah, o Viegas é. Especialista em outra coisa também, Antônio. Eu, Cadu, o Viegas é especialista em barreira. Tem que colocar a barreira ali agora. Ah, já vai colocar aí, né? É, puxa todos aí, ó. Tem que puxar todos. Dá, né? Trabalhar em facção falida. Que facção você trabalha, guerreiro? Trabalho em facção, não vou falar qual, né, parceiro? Você acabou de falar que trabalha em facção, associação criminosa. Não, eu trabalho em facção falida, pode colocar, não vou falar qual é a facção que eu trabalho. Isso aí eu achei que você já sabia, pô, tá maluco tudo isso. Tá new. Cara, eu não sei de nada, não sei nada. Eu sou bovinho. Faz o L. Beleza, vai. Aí eu testo, velho, deixa eu ver. Não tô falando isso não, viado. Relaxa. Ah, top. Relaxa agora, né? Porque na primeira vez eu tô na primeira oportunidade. Não, os caras fizeram errado aqui, Wick. Os caras fizeram errado. Culpa não, se eu fosse bandido eu também tinha fugido, mano. Não tem o que fazer, né? Errado, mano. Faz L, pô. Os caras me deixaram desalgemado ali no pátio da, em cima da prisão e foram trocar tiro lá na montanha. Todo mundo. Eu falei no mínimo 10 vezes. Algema esse cara e leva lá pra dentro. Toda hora que eu olhava pra trás, o cara tava falando no telefone. Ah, eu não, viado. Tô trocando as ideias, pô. Não sei o que você tava falando, cara. Tava falando com o delegado de outra volta. Exatamente. Esse delegado. Ex-delegado de outra volta, velho. Atualmente é KDPOL. Aposentado, queria voltar a ser KDPOL. Aí, ó, esse aí tem coisa também. Isso aí tem gatilhozinho. Esse aí tá fazendo um barulhão que não é velho. Foi de família, tá? Esse aqui tá sendo de família. Eu tô ficando bravo porque me deram porque tá, me deram tem que tratar mal. Vou tratar mal, cara, vou falar a verdade. Pode ir, esse daí pode ir, Tony. Ô, Tony, acho que puxa tinha algum... Aí. Tinha algum... não pegou ainda? Achei que já tinha pegado, pô. Tinha um caminhão lá, tinha alguma coisa no último que apagaram sem eu ver. Beleza. Tinha não. Ô, delegado. Oi. É ele aqui, ó. Guys, você acha que tem de mercadoria aí? Ele aqui, ó. Todos aqui, ó. Os veículos aí. Tem que ver. Fio, munição, vibrador, tudo, essa parada louca. Tá, deixa eu aprender. Esse aqui ele já puxou, você já verificou. Deixa eu só aprender. Isso, esse aí eu já peguei. Maravilha. Boa, guarda aí.
Vai puxar a próxima. Tem nada também. Fala aí, Cadu, como é que você tá? Tô bem. Bora, meu advogado. Ah, tinha só no Skyline. Delegado aí, viado, coloca uma cama aqui pra dormir. Cara, cadeia não é pra ser confortável, não. É pro cara pagar os pecados. Não, pecado. Mas não consigo pegar, viado. Não consigo deitar na cama nesse colchão barato. Vai lá, Leandro, vai lá, vai lá. Eu vou fazer um relatório desse negócio que eu aprendi do carro. Não, dele. Você vai ficar aqui comigo. Eu não quero ser você, não. Sei que você é justo. Eu não consigo. Ô, delegado, vamos ver os crimes aí que vai ser acionado nele aí. Chega muito perto. Coloca aqui, a tabela. Vai me jogando aí os crimes aí que eu vou fazendo aqui. Mano, vai ser pena máxima. Não precisa nem se esforçar muito. Você não tem um mandado, né? Você não tem um mandado, né? Eu não. Eu mando pra ele. Manda pra ele, faz aí. Aí você só adiciona a tentativa de homicídio que ele atirou contra mim. Caralho, já não tinha. Tentativa não, homicídio, porque ele não, matou dois Rocan. Homicídio e tentativa de homicídio. Isso. Homicídio qualificado, 1.1, tá advogado e 1.2. Embaçado, né, fazer o quê? Ah, advogado chegou. Vamos lá, vamos lá. Eu quero falar com o meu advogado só. Ó, advogado. Cara, que isso, vocês não deixaram nem eu falar com ele, mano. Tá ali, André. Só um pouca vergonha. Ô, advogado, tá certo isso, cara? Você adiciona o tráfico de armas, né, porque ele tinha mais de 3. Isso, porte ilegal também, né? Não, calma aí. Não, esse aí já tem. O meu advogado, tá certo isso? Quais são os artigos que ele tá sendo acusado? Pega a tabela que ele não tem. Ele tá, porte... de armas. Deixa eu fazer o relatório, você... vou te passar aqui, ó, advogado, ali, ó. 1.1.2. Certo. Aí depois vai ser 5.6. E 5.8. Certo. E 5.10. Aí a gente vai lá pra aquele... tentativa, poluição sonora. Condução imprudente, né? Condução imprudente, que o mesmo deu fuga 11.2, tá? Poluição sonora, viado, nem música que eu tenho. Não tem, ô cidadão, não coloquei poluição sonora, não. Tô lendo os artigos aqui de baixo. Você acabou de falar poluição sonora. Se mantenha calado aí, por favor, pra ajudar a gente aí mais rápido. Não, eu quero a justiça, cara. Não quero saber se vai demorar ou se vai rápido. Eu quero saber da justiça, pô. Quero saber do certo. Nem outra, pai. Associação criminosa também, viu, advogado? 8.4. Eu sou bandido. Perigoso. Certo. Viegas. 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 Cara, eu sou muito chato. Eu sou muito chato, né, viado? Desculpa aí, família. Mas não sei assim. Posse 5.1 também, viu? Posse de peças de arma que ele tem. Sou da tropa do 157, caralho. Acho que é só isso, advogado. No mais, o mesmo aí... Porra, no... Tá bom dos do mandado também? Dos mandatos, não? Mandato que é o principal, não. Fora. No final aí, doutor, se eu puder fazer pode uma troca de bom pra ele... Eu te mandei. Que mataram porque tá preso. Ó, eu posso informar aqui o de mandato. Pera aí, então deixa eu... Pera aí, deixa eu entrar lá, que você já me informa. Aí eu já entro daqui, já. Tá. Aí já... Pode falar. Engraçadão. 3.4. Eu tô livre. De drogas. Olha como ele faz humor, cara. 3.4? 6.4, tá certo. 6.5, 3.5, invasão de propriedade. Não, 6.5, associação de tráfico. É 6? 6.5. Ah, 6.6. Ô, alguém, tá com uma música aqui, 5, cara, tá mó climão. 6.2. 6.5 e 6.2. O 5.1 já foi, né? 5.1 já foi. 10.10. Ah, 10.10. Pose errada, pose errada, pose errada, peraí. 10.11. 10.11 também, uso de equipamentos.
Não, tô sem encodre, pô. Aí, ó. 10.0. 10.0. É, 5.4. 5.4. Deixa eu ver se acho que ele já tá no. Não, tá. Acho não. Que tinha que ter o 5.3 também, hein, certo? Cara. O 10.12 já foi? 10.3? 10.12? Não. 10.12? Não. Não, apologia ao crime não. É óbvio, eu sou bandido, pô. Coloca essa porra aí, caralho. Tá maluco? E sou o... bandidão, olha a minha cara de bandida, não. Vou pôr 10.18 também, tá? Perturbação do sossego à lei, ele não ficar quieto. Certo. Não é perturbação do sossego. Ele tá aí. Conversando com vocês, cara. Só, o Bia. Calma, tem um... Eu, 10.1. 10.1? Ameaça? Caramba. Positivo. Pô, dessa vez eu nem ameacei, cara. Eu ameacei da é, outra. É, ô Bia, ele é reincidente nos mesmos crimes aí? Vou dar uma visualizada. Aquele não, dia minha ficha é limpa. Limpou sua ficha? Limpei, cara. Vou dar uma olhada aqui. É, cidadão, o senhor é o que mataram, né? Não. Tá preso, você não viu o Viega falando? É o que tá preso. É o que tá preso? É, mano. Falei, mano, vocês deviam parar de ser polícia e abrir um stand-up, viado. Acho que vai dar mais dinheiro. Que mataram... Só que mataram o nome do senhor? Que mataram o Black Travolta, pai. Caraca. Deixa eu ver aqui o... Black Travolta. Volta a vida! O senhor pode me informar o seu RG? Sem querer isso aqui. 43-153. 43-153. É, ô advogado, me fala seu RG, não, por favor. Mataram, é, 58-200. 58-200, certo. Agora vamos aqui. Sem fiança. Advogado constituído. É, meu bebezinho aí. É, creio que não muda nada na pena. Vou colocar aqui mandato de busca e apreensão, que aí também não muda nada. Ele tem porte? Você tem porte, cidadão? Ah, tenho sim. Eu não tenho nem vergonha na cara, vou ter porte de arma. Fechou, então. Sem fiança, tá aqui já. Cara, velho. Se mataram, olha, beira a minha cara que provavelmente... Vou copiar aqui, lá, tá? Copiei. Ai, a pena máxima é, sim, é 100 meses, né? Fazer o quê? Ai, como é bom ser livre. Você não viu como é bom vender arma e droga. E dá fuga no Ix, isso aí eu sou especialista, 6 em um dia. Todo respeito, Ix, você sabe que eu te amo. Fuga em mim, cara. Deixa eu ver aqui. É óbvio, eu só penso em você, cara. Você ô, é delegado. Ok, mas fica aqui. Itens apreendidos, aquelas molas lá, vai fazer a conta ou só vai colocar aquele... Pode fazer a conta. Depois puta, deixa ele conversar com o advogado dele, tá bom? O cara que tem aprendido. Por favor, né, cara? Mas é muita mola que eu tenho. Deixa cara, eu ver. Caralho, eu farmo pra caralho, vendo arma pra caralho. Não manda a foto pra mim que eu te ajudo a contar. Pera aí. Deixa ele falar com o advogado aí. Aí, ó, você vai ter uma capacidade. Ó, eu vou já. Efetuar a prisão, depois eu vou editar. Tá, porque tem se eu. Aprendidos. É, porque aí eu vou editar itens aprendidos. Porque se eu for entrar em alguma coisa, é capaz das fotos sumir. Com o meu PC, é, de vez em quando dá umas bugadas, tá já, ligado? Já lança lá então. Eu vou lançar lá, depois eu vou editar e colocar os itens aprendidos, beleza? Uhum. Pra não dar erro, senão capaz de sumir tudo que a gente fez. Já manda já. Vou mandar aqui. O que foi, o velho barreiro? Falou em PC e vou subir aqui. Que é o velho barreiro? Qual é o seu velho barreiro? Falou em barreira? Eu vou subir. É o velho barreiro aí, ó. Velho guarita. Sai daí, outra. Vai criar meu filho. Você fez a barreira direitinho ali, viado. E aí, conseguiu fazer aí? Foi o Cadu que fez, né? Não, foi não. Foi você que fez. O Cadu, não era tu que tava botando barreira ligado? Calma aí. Ele tá relembrando o tempo de rota. Ah, mas na rota, pô, a gente bota a barreira assim mais rapidinho, tá ligado? A gente fica 3 horas aqui pra prender um cara que... É um pobre coitado? Ah, cara, isso é um mandado de busca e apreensão, né? Não tem culpa se a rota não faz nada. O cara não apresenta risco nenhum, pô. O cara é fraco. Isso aí não é um bandido de verdade. Vocês estão aqui numa independente, mano. Se o documento tá lá, a gente tem que cumprir, ué. Sou oficial civil.
Eu sou delegado adjunto da Polícia Civil, eu, cara. Eu cheio de compromisso pra fazer, velho. Cheio de bandido de verdade, Viga, pra aprender. Você. Você, ô, Vigas, você é sub de guarnição de elite, ou seja, você tá muito abaixo de mim, mano. Vai muito, tá da ligado? Onde você tirou isso? Da onde vocês tiraram isso? Muito, tá baixo muito. Abaixo até de acadepó. Da onde vocês tiraram isso? E da onde que vocês tiraram isso, velho? Tu é que nem um subcomando, ô Tana. Então, subcomando de guarnição mãe, pô. Que guarnição mãe, velho? É. Ué, agora a Polícia Civil é elite, pô? É o quê? Agora a Polícia Civil é elite? É convencional, pô. É guarnição mãe, cara. Nada, é convencional. Então, pô, a rota é guarnição pai, velho. Obrigado. Olha o que é. As PMS. Mano, PCS. A única coisa que vocês fazem é coçar o bolso dos caras, velho. A guarnição pai é foda. A rota tem um oficial em serviço na cidade. Concordo contigo, guerreiro. Sabe por quê? Porque só os melhores entram aqui. Pode ter certeza da vida toda que tu jamais vai vir aqui, guerreiro. Essa foi a ótima. A rota é guarnição pai. Pai foi a melhor frase que eu vi desde que eu entrei na cidade, eu juro pra vocês. Você tá rindo também, viado, você sabe que eu não tô mentindo. Esse que mataram é chato, hein, mano. Nossa, peraí, quanto é que vai bicho é ruim, tá lá longe e tá escutando a conversa. Ah, Tainá, depois eu volto aqui pra dar uma conversada com você, minha vida. Bora lá, ô Rota Guarnição Pai, manda aí. Não tem o seu número. Não tem não, viado. Você pode ter o meu, não tem o seu. Calma aí, Smith. Ah, não, Smith, você tá suave, é nóis. Eita. Bora levar ele no presídio no porto lá, tá vendo? Oi. Ah, não, já abriram aqui. Oi. 2, 3, 4, 5. Opa, me passa o telefone aí. Eu. Ô, meu príncipe. Por minha conta. Eu já fui preso, eu não tenho mais nada, pô, acabou. Viado, só me fala teu número aí, ô minha vida. Ô Leandro, manda esse cara embora logo, 699405. Porta aberta, né? Tá. 699-645? 405. Ô Viega, que ninguém tá falando com você, cara, pelo amor de Deus. Bora lá, Tornado, pra gente editar. Só uma patente mais alta aqui, Guedes, de boa. Beleza. Vai ter alguma assim, tu botar uma brusa. A rota é guarnição pai. Você acha que a rota é guarnição pai, viado? Tá sem barriga. Ô, Kinoa, deixa eu conduzir aí, deixa o preso. Tá se sentindo em casa, o preso. Eu tô em casa, viado. Pô, tanto tempo que eu já não fiquei aqui, eu já tô me sentindo em casa. Cidadão, vou pegar aqui. Caralho. No CB. Você subiu. Caralho, Leandrinho, você subiu pra perito, viado? Faz tempo, cara. Faz tempo que eu tô de perito. É que eu tava fora da cidade uns dias aí. Aí dá uma viajada pra dar uma esparecida, né? Qual que é seu RG mesmo? Certo, que mataram. Ficha criminal, deixa eu dar uma olhada aqui. O senhor tá limpo? Já limpei a ficha já. A rota é guarnição pai, né, pai? A rota é guarnição pai. Aí eu não aguentei, viado. O cara jogou uma dessa. Ah, pra cima de nós, viado. Você acha? Guarnição pai foi a mais, hein. Guarnição pai foi a melhor frase que eu vi desde que eu cheguei na cidade, viado, papo reto. Guarnição pai é foda. Guarnição pai é foda pra caralho, viado. Homicídio culposo, doloso. Lesão corporal, não, obsessão da justiça. Essa porra já não tava pronta, não? Não, é no CB, né? Porte de arma pesada, de arma leve, munição, munição de arma, roubo, sequestro, tentativa. Cadê a Beatriz? Chama a Beatriz aqui. Tráfico de arma. A rota é guarnição, pai! Tentativa de fuga. De máscara.
Ô! Ô Viegas, a rota é guarnição, pai! A rota é guarnição, pai, foi o ápice, velho. Desculpa, eu tô adorando isso ainda. Esse cara é louco, né? Ó, meu querido, 100 meses aqui, tá? É isso. Que mataram, não tinha... A multa foi lá pra 2 milhões e pouquinho. Eu acertei o valor, eu sou muito pica, fala é, aí, mano. Cara, 2 milhões, mas o cara tem conhecimento. O tempo aí de coisa 100, tá certinho. Eu vou só tirar uma fotinha dessa daqui, pra mim colocar também lá, do CB, porque quando os caras falar que eu fiz merda, eu tenho como provar. Tranquilo. Sujo, tudo certinho, que o senhor tava lá no carro. Fechou! Que mataram. Até uma próxima aí, limpa sua ficha e volta pra polícia, beleza? A civil tá te aguardando. Eu só tô brigado com o Ike, só o Ike me odeia, só, com ninguém. É seu cunhado, caralho. É... Ô, Leandrinho, depois eu vou, quando eu sair da prisão, eu vou encostar aqui, eu vou te explicar fechou, tudo. Fechou, né? Fechou, tamo junto, seu busão tá vindo. É. Boa sorte lá. É nóis, viado, valeu. Porque assim, é, ele fugiu, né? Aí o Pitbull ameaçou de dar advertência nele pra ele se entregar aqui. Falou que ia dar advertência. Aí ele veio aqui, veio todo bravo e veio me xingar, me chamou de maloqueiro. Nossa, o sangue ferveu, velho. Acho que esse foi um dos motivos pra me estar puto, tá ligado? Porque o cara me chamar de maloqueiro, porra, sou maloqueiro. Você é? Aí eu fiquei bravo. Aí eu deixei ele embora, porque, mano, foi feito errado, tá ligado? É. Então usa Juliette, pô. Infelizmente é assim, mano. Infelizmente é doutrina, né? Não, então, é que eu falei, eu tava errado, tá ligado? Só que eu tava puto por causa desse cara aí, arrombado do cara aí. Ah, mas eu digo isso também dele, pô. Ele ficou na polícia porque também não aguentou a doutrina, tá ligado? Foi isso mesmo. Foi ilegal porque o ilegal não tem doutrina. Né? Ele mas, saiu da polícia a partir do momento que o Fadel comeu o rabo dele. É assim mesmo. Isso que ele é bravo, Fadel. Nossa, meu Leandro, tem muito número quebrado aqui, cara. Tem muitão, é isso que eu vou te falar. Tipo assim, faz um número mais ou menos chegando perto, cara, pra gente. As armas aí, você fala as armas pra mim, que ele tinha, só pra mim marcar. Uma AK, duas M4, tem que pegar a foto com a Bia do que ele tinha no inventário. Foi. Não, eu já peguei já. Quer falar pra mim? Uma. Esse cara tá procurado, mano. Que é tudo? AK, uma AK. Duas. M4. Uma AK, duas M4. Munição, sem munição. Sem munições de AK. Sem munições de AK. Cento e trinta e oito, mais uma K, duas AK, cento e trinta e oito. Acompanha aqui, vai. Vamos fazer direito agora, né? 138. Aqui, tiro sujo.
pelo menos certo. Eu bato, morro. A polícia vai, me revive e me prende. Não, você sofreu um acidente. Não, eu morri. Se eu fui acidente, não é morrer, não? Você desmaiou, meu filho. Não, desmaiei não. Eu morri. Como é que tu morreu se tu tá vivo? Tá vivo. Como é que você lembra se eu tava morto? Hã? Como é que eu me lembro de alguma coisa se eu tava morto? Pronto, pô. Tava desmaiado. Desmaiou. Acidente de moto. Não tomou título, não tomou nada. Acidente de moto. Ah, não. Tenta dar pra buscar. Tá apanhado? É mole? Ó, vamos lá, vamos. Ô, pô, é duas chavinhas. Prende logo nessa porra aí pra me poder jogar aqui, viado. É sério, mano. Já tem desacato aí, já. Ah, vai tomar no cu, vai jogar em outra cidade, seu porra, seu pau no cu, seu ceboso. Sabia. Sabia, cara. É, palhaçada, mano, tá fazendo sair o dia todo. É, então, eu vou ir lá. Queria conversar com ele pra ver se a gente coletava mais prova, né? E de onde que ele é, cara? Você sabe dizer? É do Palmeiras, pô. Palmeiras. Ele foi confundido por causa, porque ele saiu lá da... Porta, né? Aí o Mike manda a foto dele. Sorte, mano. O Shakur atirou em mim. Cara, não sei porque o helicóptero dele subia mais que o da polícia. Aí eu subi, teve uma hora que... É, o que sabe o que foi foda lá? A gente chegou lá, né, nesse helicóptero. É. E tinha muito bandido, tá ligado? Tinha um gordo do lado de fora, no prédio, e tinha muito lá de dentro. Só que aí, pouca gente, cara. A galera não veio. Então, já vocês comandados, vocês já podem incursionar. Se o cara não quiser esperar lá, né, e tal, vocês podem incursionar. Pode incursionar comandado? Se ele tiver, se a gente pode, pode. Se ele não quiser sair. Se ele não quiser sair de lá dentro, pode incursionar. Ei, só confirmando, eu posso pegar ele em área safe também, né? Oi? Eu posso pegar ele em área safe também, né? O Padel tipo, pode. O maior problema mesmo seria nesses recintos aí, que é propriedade privada ou então um local de... Você sabe o que a gente tem que fazer, pô? A gente tem que usar um horário pra fazer batida no Palmeiras todo dia, igual a gente fez na Camorra lá até pegar o Iago. É. O Iago a gente pegou assim, a gente batia todo dia lá. Todo dia a gente tava na porta, até que ele se entregou. É, é isso aí. Dá prejuízo pros caras, tá ligado? Toda hora prejuízo. Ele tá lá, toda hora em cursão. É, mano, é muito prejuízo, pô, porque se o cara guarda todo no carro dele ali, já era, mano. É filho de vago. Aí... Mas uma hora a gente vai pegar também. Ele é ligeiro, o Shakur é ligeiro. É, aqui tá sendo marcado já, a moto dele tá marcada. Nossa, então, tudo. Se eu não tivesse vazado que tava sob mandado, eu ia conseguir pegar ele, entendeu? Só que um pessoal aí fez uma operação antes do que tava marcado, entendeu? Porque assim, a gente marcou pra pegar ele num dia. Só que aí um policial nosso aí, ele decidiu fazer uma operação por si próprio, tá? O Mike, hein? Não, foi o Pitbull. Ah, tá. Aí acabou que o cara ganhou o que tava sendo procurado, nunca mais ele apareceu na praça. Porque assim, ó, eu tava indo na praça todo dia pra pegar os horários dele, né? Aí eu sabia como ele tava na praça, a hora que ele tava na praça, o que ele tava fazendo. Aí no dia que a gente ia pegar, um dia antes o Pitbull fez uma operação torta lá. Cadê ele? Ele é meu sobrinho. Ah, mas do jeito que ele pisa tanto na voz, esse Shakur aí, uma hora ele roda. Ah, a mãe dele rodou? Cara, não rodou porque ela tomou coca no ar, você acredita? É, eu fiquei sabendo. Não deu pra pegar, mano, porque ela tomou no ar. Feio, né, galera? Feio, cara, feio. A galera só sabe fazer isso, mano. Feio, cara, feio. Ô, não tá dando mais pra marcar, não, ô Toninho? Tá, dá pra marcar. Por isso que a galera foi legal, né? Ou não dá pra marcar aqui, Toninho? Pessoas que tava na QRU? Consegue, vou marcar lá. O meu não tá aparecendo não aqui, tô tentando marcar você, você tá como? É Antônio T. Deixa eu ver. Coloca o 3332. Eu queria comentar uma coisa aqui na rodinha do pessoal. 13? Aqui. Qual o seu. Qual o seu. Olha quem tá ali. Qual o seu RG? Olha quem tá ali dentro. Olha quem voltou na prisão ali, pô. Qual o seu RG, ô Toninho? O é que eu tô marcando aqui os policiais que tá na QRU. Coloca. É, falei aqui com a DM. Então, Antônio. Vai aparecer o Antônio T. Então, não tá aparecendo pra mim aqui, mano. Vê esse 332. Ah,
então podemos pegar pro lockpick. Tá procurando a onda aqui? Ah. Ah. Sim, o jogo crashou, meu amigo. O jogo crashou, acabou a ação. O que é jogo? Meu Deus, por isso que o negócio que é jogo, vocês sabem o que é jogo, macho. Deixa eu estar tirando onda. Você sabe o que é jogo, Tornado? O que é jogo? Eu queria entender como é que cada lembra de ação depois de 5 minutos. Tu acha que ele tem TDAH, guerreiro? Não, ele pegou e disse. Qual é o nome do negócio que esquece mais rápido, jogador? Amnésia, né? Pô, tu acha que ele tem Alzheimer, guerreiro, pra esquecer as coisas em 5 minutos, guerreiro? Cadê você, velho? Tô aqui embaixo, na cela. É. Eita, o que tá acontecendo aqui? Tá com essa roupa aqui. E a gás. Só lembrar desse cabelinho aqui. Eu vou atrás dos caras, aí eu entro lá na fac. Eu pergunto se ele tá lá. Aí eu abro o portão lá. Esse Jacuinho é o líder? Eu acho que ele é chefe de lá, não? Ah, pô, tu não vai, eu sou cagueta, mas tu não vai me entregar lá, não. Faz tempo que ele entrou, viu, doido? Outro líder, só tem sub-líder aqui. Tem Cono, João, Real, Trailer, Invicta, Loki, Jacu. Cara de mal, mano. Tem 400 membros. É com o meu nome? Ué, Chacu Dinge. Você tá 2 dias sem entrar, velho. Parece a porta, ele não aparece aqui. Ah, 511. Chacu